Fala pessoal, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo de gameplay comentário aqui no canal. E hoje vamos jogar um clássico aí dos videogames, que é o Chester Cheetos, vem na versão do Mega Drive. Ele também tem versão pro Super Nintendo, tá? Em questão de história, inclusive não muda nada, é mais a questão gráfica de um pro outro, e a variação é somente essa. E esse jogo aí, eu acho que não é mistério para ninguém. Ele é baseado aí no mascote do Salgadinho Cheetos, que todo mundo aí já deve ter comido pelo menos uma vez na vida, né? Então vem comigo que a gente vai jogar esse game até zerar aqui no canal. Bora lá, pessoal! Então bora lá conferir essa gameplay, pessoal. Se puderem, já peço que vocês deixem o like no início do vídeo para não esquecer. Se inscreva no canal caso você ainda não é inscrito, mas gosta de jogos retrô, assim como eu. Assim você pode acompanhar nossos próximos vídeos ou lives aqui no canal também, beleza? Então bora lá dar start no game. Vou tentar zerar sem morrer, viu, pessoal? Vamos ver. Vou entrar nas opções aqui primeiro para mostrar para vocês o que a gente pode alterar. Ó. Aqui é apenas configuração de botões, tá? Eu não costumo mudar porque eu gosto de deixar bem padrão do jogo, que eu já acostumei com isso. A história do jogo, de forma resumida, o Chester Cheetos estava descansando no banco de praça quando de repente ele vê um cara e um cachorro carregando sua moto, roubando sua moto, literalmente. Então, a nossa missão desse jogo é o quê? Recuperar a moto do Chester Cheetos. Comandos do jogo: no Mega Drive, botão C você pula, se você tiver deixado padrãozinho, tá? Os botões padrões, né? O C pula. E se você apertar o botão B, quando você encontrar um tênis, a gente vai encontrar o tênis aqui agora, ó. Aí você pressiona o botão B, o Chester corre igual um maluco. Beleza? Ele corre desgovernado. Ó, esse biscoitinho que eu peguei ali atrás, ele é um life, eu não sei se deu tempo de vocês verem, é um salgadinho, na verdade. Tomei dano aqui, né, de burrice. Ó, aqui tem umas piranhas, ó. Na hora que elas pularem, a gente tenta passar por baixo, tá vendo? Outra coisa que é complicada nesse jogo é que ele não tem vidas. Se você morrer, é game over. Aí você pode pegar um continue, se assim você desejar, e voltar a tentar passar aquela fase novamente, beleza? Ó, aqui tem uma parte da moto que tá aqui embaixo, ó, o pneuzinho tá logo ali. Nós vamos por aqui, porque aqui é o caminho certo, tá? O pneuzinho a gente vai pegar, mas o caminho é por aqui. Ó, esse óculos escuro é bem legal, porque a tela escurece quando você pega aí. Ixi, eu fui esmagado pelo cara aqui. Oh, tira o pé de cima de mim, meu filho. Tá vendo? A gente é esmagado pelo bicho. E esse óculos escuro, quando você pega ele, revela itens escondidos, tá? Então ele é bem bacana nessa parte aí. Vamos descer por aqui, ó. Ué. Vocês viram, pessoal? O jogo deu um tilt ali, ó. Eu fui parar lá em cima. Que bug foi esse, gente? Vamos por aqui, ó. Peguei a parte da moto e é muito importante pegar essa parte da moto aí, viu? Porque sem ela você não consegue sair da fase. Cada parte, cada fase, né, do jogo aí vai ter uma parte da moto. Isso é uma forma que eles encontraram para dificultar um pouco mais a nossa vida. Vou pegar o life aqui. E eu fui embora com a piranha agarrada em mim. Ah, meu Deus do céu, velho. A piranha foi embora. E aqui é legal o layout que aparece da moto, né? As partes que a gente conseguiu recuperar dela por enquanto. O jogo é bem curtinho, umas 5 fases aí mais ou menos. Aí a gente zera. Vamos lá, segunda fase também eu acho ela até tranquila. Não é tão difícil assim. Ó, aqui a gente tem que agarrar no cipó. Quando você pula, você trava o botão de pulo, você consegue se prender no cipó. Quando você soltar o botão de pulo, o Chester ele larga, né? Ele solta. Vamos descer aqui, ó. Tem que tomar cuidado com esses bichos malucos. Eu vou descer aqui que tem um tênis pra gente pegar. Aqui, ó. O tênis aí. Porque o tênis permite a gente correr, né? Então, por isso que é ideal pegar o tênis aí. Tem essa guitarrinha também, ó. Eu peguei ela. Agora eu tô tentando controlar o Chester aqui, ó. Não tem jeito, cara. Não tem. Quando ele pega essa guitarra, ele dando a tocar ela. Enquanto ele não fizer o GIF dele completo, ele não para. Então, vamos esperar. Meu Deus, tem que esperar. E ele fica invencível, né, no momento que ele tá assim. Algum inimigo chegar perto, ele morre, né? Vamos, Chester, tá bom. Já mostrei pro pessoal que você sabe tocar guitarra. Ó, vamos descer por aqui, ó. Aqui tem um macaquinho, ó. Você dá um pulinho em cima dele, ele vai começar a te perseguir. É importantíssimo pegar esse macaco, porque sem ele você não consegue pegar a parte da moto que tá aqui em cima. Então agora a gente vai escalar por aqui, ó. Escala. Vou pular pro lado de cá, ó. Vamos continuar escalando. E é ali em cima, tá vendo? Tem uma parte da moto lá no alto. Então, essa parte da moto aí que a gente precisa pegar.
O macaco vai lá e pega pra gente. E com isso a gente concluiu a fase 2. O macaco é feio, mas caramba, usa um óculos esquisito. Tá vendo? Agora falta o motor da moto, o guidão e o assento. Agora a terceira fase aqui, estágio 3. Meu Deus do céu, essa fase é difícil, que ela é de água. E o Chester não pode com água, cara. Ele perde life. Se você cair na água, você perde um life. Então tem que evitar, né? Evitar o máximo aí pra não tomar game over aqui. Ó, vamos pular. Esses bichos que a gente pula em cima deles e tal, mas eles não morrem, tá? Dá pra jogar eles na água se você conseguir, aí eles desaparecem lá pra água. Esse do balãozinho que eu acho mais chato. Vou pular aqui no crocodilo, ó. Esse crocodilo aqui também tem que pular certinho, cara. Se você pular um pouquinho antes daquela parte verde dele, já era. Essa guitarra aqui mesmo não recomendo pegar de jeito nenhum. Se você pegar, o Chester Cheetah sai pulando igual louco. E ele pula na água sozinho, né? Ó, vamos pra cá. Isso, toma. É muito bicho aqui, cara. O que me preocupa mais é esse do balãozinho aqui, ó. Ó, na hora que ele descer, eu tento pular nele. Esses bichos, se você jogar na água, eles somem, quer ver, ó? Ó. Ah, o burro caiu na água sozinho. Vem. Aí, acertei. Vou esperar o outro descer, ó. Toma. É que o ideal é se você puder sair correndo e pular pra lá. Tá vendo que a ponte ali, ela tá interrompida. Fica mais fácil pular correndo, né? Aqui também dá pra pular correndo lá do outro lado, ó. Ai, o bichinho me acertou. Caramba, ele me acertou duas vezes. Ai, cuidado. Tomando cuidado pra não ficar caindo na água. Ai, meu Deus. Ó, aqui espera. Na hora que o tronco afundar, você já pula, pessoal. Que ele vai voltar rapidão. E assim você ganha tempo pra passar, que o Chester aqui era lento. É bem lento aqui. Beleza, vambora. Vamos por aqui, ó. Tranquilo. Ó, aqui é só desviar dos troncos, vocês estão vendo, né? E depois que passar essa parte aqui, vai ter um chefe. E esse chefe você não tem que atacar ele, não tem nada disso. O negócio é desviar dele, dos ataques dele. Quando ele revelar o guidão da moto, você vai lá e toma dele de volta. Tem que tomar de volta, porque é seu, né? Você não tá roubando, é seu. Então, nós vamos tentar fazer isso agora. Só desviar dos troncos aqui até o chefe vir. Vambora, né? Que a fase é um pouquinho grande nesse pedaço do topo. Calma. Desvia. Beleza, acho que agora é o chefe. Vai vir um cachorrinho, o cara, né? O cachorrinho fica lançando tipo umas bolas de canhão na gente. Eu não sei se é bola de canhão, mas eu acho que sim. Ele me atingiu, vocês viram. Pior que quando ele atinge a gente, ele afasta um pouco. Então você tem que ficar esperto, ó. Beleza, apareceu o guidão da moto, pegou, ó. Vai embora. Olhando assim, parece fácil, pessoal. Mas eu já me lasquei muito nessa fase aqui. Não é tão fácil quanto parece, pode ter certeza. Beleza, guidão recuperado, agora falta o banco e o motor. Ó, esse estágio 4 aqui já fica bem mais difícil também, porque ele é tipo um labirinto, cara. É bem tenso. Aqui, o que que acontece? Você tem que ir pelo caminho certo, né, já que é um labirinto. Você tem que evitar ao máximo de cair nos buracos que aparecem aqui na frente. Esse primeiro aqui você vai ter que cair, que é o único caminho, né? Lá aqui, ó, tomar cuidado. E vamos pra frente. Ai, o bicho me acertou ali. Esse doidão que cai a pedra. Tomar cuidado. E aqui é o lugar que não pode cair, tá vendo? Tem tipo um buraco ali, ó. Ai, sai, bicho. É que a gente não consegue correr, né? Que a gente tá sem o tênis nessa fase. Não pode cair naquele buraco ali também. Evita ele. E segue em frente aqui. Ó, não cai nesse buraco também. Aliás, não cai em buraco nenhum, né? Segue em frente. Vamos subir aqui, ó. Deixa aquele bicho passar e pula. Ixi, não consegui pular não, né? Pula e vai pra lá. O ceguinho grudou em mim, sai fora. O ceguinho quer chupar meu sangue. Eu lembro também do Chester, os Tazos antigamente. Vocês chegaram a ver Tazos, pessoal. Vocês sabem o que eu tô falando. O pessoal mais antigo, ele sabe. Ó, aqui eu vou pular pra cá.
E vambora. Aqui tem que pular no abismo mesmo, é isso mesmo, pessoal. Ah, o bicho me acertou. Mas não preocupa não, que é isso mesmo. Aqui a gente vai pegar aqui um carrinho. Beleza. E essa parte do carrinho eu acho bem difícil, cara. Aqui tem umas pedras que vem. Tem hora que a gente não consegue desviar dessas pedras. Vamos tentar visualizar aqui, né? Tá vendo? Ó? Veio a pedra, eu não consegui pular, cara. Na hora que eu vi a pedra já era, já tomei o dano. Vou tentar pegar os lives que aparecem também pra ajudar, né? Senão. Ó, tem pedra aqui também, ó. Pula. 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 Ah. E pula aqui também. Beleza, agora eu acho que é o boss. Eu acho, né? Vamos ver. Esse chefe daqui também é difícil. Oh. Bicho é casca grossa. Beleza, rodou, rodou. Fazendo um looping ali. Agora é o boss. Quando chegar nesse boss aqui, ó, ele vai vir tipo um trenzinho. O bom é você já ficar na cola dele, ó, pra tentar pular na cabeça dele aqui, ó. Tá vendo? Dei 3 danos nele. Então, aqui agora você tem que tomar cuidado com essas pedrinhas, ó. Se você conseguir ir pra cima dele, você pode ir. Mas eu não recomendo. É melhor esperar aqui mesmo, ó. Fica quicando a pedra. Beleza. Agora ele vai fugir um tempinho. A gente só desviar dessas pedras aqui, ó. Até ele voltar, né? O bom dessa parte é que o jogo costuma dar life pra gente. Costuma dropar uns lives aí. De vez em quando é um salgadinho em cima dessas pedras, quer ver? É, por enquanto não veio. O jogo tá pão duro. É um jogo pão duro. Aí, ó. Salgadinho aqui, ó. E na última pedra, vamos tentar ficar por cima dela, tá? Ó, vamos ver qual que é a última pedra aqui. Pedra demais. Ó. Essa aqui é a última. Você tenta quicar nela e já vai pra cima do bicho aqui, ó. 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 Beleza. É isso o macete, né? Matar o chefe. Vou tentar ir pra cima dele, que eu tô com life ainda. Ó, toma. Se ele não fugir, eu vou matar ele, entendeu? Toma, toma. Morreu. Boa. Yes, pessoal. Esse chefe é chato pra caramba. Beleza, passamos mais uma fase. Agora vai faltar só o motor da moto pra gente fechar aí. Última fase agora, ela é o último chefe, eu achei ele bem chatinho. E é um jogo curtinho, vocês estão vendo? 12 minutos de gameplay e estamos na última fase. Então, jogo bem curto. Ó, de cara aqui na fase dá pra você pegar o tênis aqui, apesar que a gente não vai, praticamente não vai usar ele. Deixa esses bichos sair voando. Bicho feio. Que eu vou pular nessa prancha. Ó, pulando nessa prancha aqui, ó que legal. Tem tipo uma borboletinha. E essa borboleta você faz ela voar, ou no caso bater asa apertando o botão de pulo, tá? Se você apertar, parar de apertar o botão, ela desce. Tá joia? Só pra quem não conhece o game, eu gosto de explicar. Então, vamos ficar aqui em cima, ó. Tá vendo? Passou um míssil ali. É o boss que tá lançando. Quanto mais perto a gente tiver do boss, mais míssil a gente vai ver. Tá? E eu gosto de ficar nessa área aqui em cima. Ó. Quase sempre, não sempre, mas quase sempre, dá pra desviar dos ataques dos inimigos aí. Tá aqui tranquilo. Ai, o esquilo voador me acertou. Bom que tem life aqui também. Vamos por cima, ó. Calma. Ó, tá vendo? Quanto mais perto a gente chegar do chefe, mais míssil ele vai lançar. Pelo voador, calma. Vou ficar aqui em cima sempre, só quando eu ver que tem alguma ameaça, eu saio fora. Igual o mosquito passou ali, ó. Eu saí fora dele. Calma. Tá vendo? Você não pode ficar muito pra frente na tela também, sem ficar mais pra trás. Ó, o esquilo voador tentando me pegar sem vergonha, eu vi ele. Na hora que eu vi ele, eu saí fora. Vou pegar meu óculos aqui. É, life eu não tô precisando, então por enquanto eu vou ficar por aqui mesmo. Beleza. Vai. Ó, tá vendo? O chefe tá só mandando míssil. Toda hora passa um míssil aqui. Beleza. Nossa, Deus.
Ó, tá vendo? Tá só aumentando os mísseis. Vai chegando nele. Cadê o chefe? Chegou, pessoal, chegou. O bicho chegou. Ó, o chefe chegou, para de voar alto. Agora é hora de voar baixo, tá? Ele vai vir no helicóptero. E voa baixo. Vai lançar um tanto de míssil. Aqui você consegue desviar dele. Tá vendo que veio tipo um pombinho mandando míssil? É, bomba. Aquele pombinho mandando bomba, ele você tem que fazer acertar o chefe, tá vendo? Ó, dessa vez atingiu o chefe. E fica mais aqui embaixo, ó, não vai lá em cima não. Aqui embaixo é melhor para desviar dos ataques do pombo, do chefe também. Acertou, filho da mãe. Ó, toma isso, beleza. E vem pra cá, ó. Isso. A gente tá fazendo certinho, pessoal. O negócio é ficar aqui embaixo. Tem que tomar cuidado com o pombinho, que ele vem mandando bomba toda hora. Ficar atento com os mísseis do chefe, né? Quando ele manda míssel baixo, você tem que tentar sair daqui. Beleza? Por enquanto tá tudo bem, né? Ó, beleza. Tá quase morrendo, pessoal. Falta pouco. Aí desvia das bombas, né? Do pombo. Ó, desvia da bomba. Ó, e fica por aqui, ó. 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 A gente tá quase morrendo, mas tá tudo bem, pessoal. Boa, zeramos, pessoal, sem morrer, hein? Com o último life. Valeu, pessoal. Obrigado a todo mundo que acompanhou o vídeo até o final. Se não é inscrito no canal ainda, se inscreva que dá tempo ainda. Se não deixou seu like também, fortalece o canal deixando seu like aí. E aquele abraço e fui. Curtam o final do game aí, pessoal. E até a próxima, próximo vídeo ou a próxima live aqui no canal, beleza? Aquele abraço, fui. Tamo junto.